Você aí de casa, eu tenho uma pergunta. Você já bebeu água hoje? Você já se deu conta do quanto a água é valiosa para gente? Pois é, é tão valiosa. E hoje é celebrado o Dia Mundial da Água. Por isso, a nossa repórter Bruna Leão e o cinegrafista e repórter cinematográfico Francílio Souza, o Potência, prepararam uma matéria para lá de especial sobre os dois rios que abraçam e abençoam a nossa querida Teresina. Veja como a poluição dos rios Puti e Parnaíba prejudica a todos nós. Agora na tela do Balanço Geral, amanhã. Uma cidade banhada por dois rios. Teresina é rica em água. Um bem natural que precisa ser cuidado e preservado. Temos uma importante reflexão a respeito de nossos rios. Teresina, banhada por dois rios, precisa ter mais cuidado com estes corpos d'água, que sofrem principalmente o impacto da poluição. A poluição de esgotos sem tratamento que lançam. Substâncias orgânicas dissolvidas na água. Apesar da abundância desse recurso, a poluição dos rios é uma preocupação atualmente. No período de estiagem, o nível do rio baixa, concentrando estas substâncias, fazendo com que ocorra a proliferação de micro que podem ser patogênicos, e de também do água-perto. Que prolifera bastante no período de poucas chuvas. O rio também sofre o impacto de lixo sólido, como os plásticos, pneus, sacolas plásticas, que impactam o ambiente. Na capital, 52,5% do esgoto que desce para o rio Poti é tratado, mas ainda há um longo caminho a se percorrer para que 100% dessa água seja limpa. a cobertura de esgoto, ela era em torno de 19%. Hoje nós já, já ultrapassamos 50%. Nós estamos com 52,5% de cobertura. E todo esse esgoto coletado, ele recebe o tratamento adequado. A água que a gente bebe vem dos rios, né? Então é importante a gente fechar todo esse ciclo de cuidado que a gente tem, desde a nossa captação de água, onde a água do Rio Parnaíba ela passa pelo tratamento, chega à ca casa do nosso cliente. Depois do consumo dessa água, ela vai gerar o rejeito, no caso, o esgoto. Para que esse esgoto retorne de uma maneira Maneira menos impactante o que cause o um mínimo de poluição aos rios é importante que todo mundo faça as suas, as suas interligações para que esse esgoto chegue às nossas estações de tratamento e receba o tratamento adequado, evitando o, o nível de poluição que a gente tem no rio. A verdade é que, para que os nossos filhos e netos possam aproveitar toda a biodiversidade contida no rio, é necessário mudança de hábitos e políticas públicas voltadas para a preservação. Na nossa fauna e flora. Precisamos ter mais consciência ambiental e evitar o lançamento de lixo no ambiente. Recolha o lixo de sua casa e destine adequadamente para a coleta. É, se cada um fizer a sua, a sua parte, né, a gente pode mudar essa situação. A cidade é abençoada por dois rios e eles merecem mais cuidado, mais tratamento e mais conservação. São uma benção, na verdade. Então, faça a sua parte, colabore com o meio ambiente, co colabore com os nossos rios.